Considerada a rainha do mar, Iemanjá é uma das divindades mais queridas da Umbanda e do Candomblé. Muito cultuada e respeitada, Iemanjá é tida como a mãe de quase todos os orixás. Sua representação está muito ligada à fecundidade, por isso foi destinada a ela o mistério da geração. Eu sou a Babi Diogun e hoje vou falar sobre Iemanjá e as características de seus filhos. Mas antes de dar continuidade, deixe seu like no vídeo. Fazendo isso, o YouTube entende que você quer receber as notificações de vídeos novos no acervo. E se você for novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho. Mãe d'água dos Yorubatanos no Daomé, de orixá fluvial africano, passou a marítimo no norte do Brasil. No Brasil, a deusa Iemanjá recebe diferentes nomes, dentre eles Dandalunda, Inaê, Isis, Janaína, Marabô, Maria, Mucunã, Princesa de Ayoká, Princesa do Mar, Rainha do Mar, Sereia do Mar, entre outros. Iemanjá é a padroeira dos pescadores. É ela quem decide o destino de todos aqueles que entram no mar. Também é considerada como a Afrodite brasileira, a deusa do amor, a quem recorrem os apaixonados em casos de desafetos amorosos. No dia 2 de fevereiro, acontece em Salvador, capital do estado da Bahia, a maior festa popular dedicada a Iemanjá. Neste dia, milhares de pessoas trajadas de branco fazem uma procissão até o Templo de Iemanjá, localizado na Praia do Rio Vermelho. Lá deixam os presentes que vão encher os barcos, que os levam para o mar. Iemanjá é força da natureza que tem um papel muito importante em nossas vidas, pois é ela que rege nossos lares, nossas casas. É ela quem dá o sentido da família às pessoas que vivem debaixo de um mesmo teto. Mãe geradora do sentimento de amor ao seu ente querido, que vai dar sentido e personalidade ao grupo formado, pai, mães, filhos, tornando-os coesos. Rege as uniões, aniversários, festas de casamento, comemorações familiares, é o sentido da união, por laços consanguíneos ou não. Nas linhas de trabalho de Umbanda, Iemanjá é a sustentadora do povo d'água, como marinheiros e sereias. Sua força também está presente em todas as entidades que possuem o nome Maria, inclusive pombagiras, Maria Padilha, Maria Molambo, Maria do Cais, entre outras. Agora vou contar um Itam, ou seja, uma lenda que explica por que Iemanjá é dona de todas as cabeças, ou seja, é a mãe de todas as cabeças. Iemanjá ganha o poder de cuidar de todas as cabeças. Olodumaré fez o mundo e repartiu entre os orixás vários poderes, dando a cada um reino para cuidar. A Exu deu o poder da comunicação e a posse das encruzilhadas. A Ogum o poder de forjar os utensílios para a agricultura e o domínio de todos os caminhos. A Oxóssi o poder sobre a caça e a fartura. A Obaluaê o poder de controlar as doenças de pele. Oxumaré seria o arco-íris, embelezaria a terra e comandaria a chuva, trazendo sorte aos agricultores. Xangô recebeu o poder da justiça e sobre os trovões. Oiá reinaria sobre os mortos e teria poder sobre os raios. Evá Oewá controlaria a subida dos mortos para Orun, bem como reinaria sobre os cemitérios. Oxum seria a divindade da beleza, da fertilidade das mulheres e de todas as riquezas materiais da terra, bem como teria o poder de reinar sobre os sentimentos de amor e ódio. Nanã recebeu a dádiva, possui idade avançada, de ser a pura sabedoria dos mais velhos, além de ser o final de todos os mortais. Nas profundezas de sua terra, os corpos dos mortos seriam recebidos. Todo o processo de criação terminou com o poder de Oxaguiá, que inventou a cultura material. Para Iemanjá, Olodumaré destinou os cuidados da casa de Oxalá, assim como a criação dos filhos e de todos os afazeres domésticos. Iemanjá trabalhava e reclamava de sua condição de menos favorecida. Afinal, os outros deuses recebiam oferendas e homenagens e ela vivia como escrava. Durante muito tempo, Iemanjá reclamou dessa condição e tanto falou nos ouvidos de Oxalá
que este enlouqueceu. O Ori, a cabeça de Oxalá, não suportou os reclames de Iemanjá. Oxalá ficou enfermo e Iemanjá deu-se conta do mal que fizeram ao marido e em poucos dias curou Oxalá. Oxalá agradecido foi ao Olodumaré pedir para que deixasse a Iemanjá o poder de cuidar de todas as cabeças. Desde então, Iemanjá recebe oferendas e é homenageada quando se faz o Bori e demais ritos à cabeça. As características de filhos e filhas de Iemanjá. Os regidos por Iemanjá são pessoas emotivas que dão grande valor à família e aos amigos. Muitos gentis tratam todas as pessoas sempre com a mesma educação e carinho. Não possuem aparência de fortes, mas são dominadores e possuem uma garra enorme. Também são protetores e ninguém se equivale a eles quando o assunto é ajudar um amigo ou dar abrigo a alguém indefeso. Lutam pelas coisas justas e não ficam em ambientes onde sentem que as aparências falam mais alto do que a essência das pessoas. Seu maior pecado é a vaidade. Em nome da beleza são capazes de tudo. Precisam se sentir belos e especiais do momento em que acordam ao momento em que vão dormir. Quando o assunto é amor, são pessoas um tanto estáveis. Seu humor muda de acordo com as marés, e da mesma maneira que um dia chora de saudade, faz escândalo por amor, no outro pode levantar e nem tocar no nome da pessoa, como se ela nunca tivesse existido. Costumam ter boa saúde, mesmo porque não se deixam abater por gripes ou doenças comuns que pegamos em algumas estações. Deveriam se exercitar, mas, até porque têm facilidade de engordar, são preguiçosos demais. Só fazem exercício quando o médico manda ou quando alguns amigos o incentivam a acompanhá-lo. Como guardam tensão e de vez em quando explodem com grande raiva, precisam ter mais carinho com seu fígado, buscando praticar meditação e ler mais livros que aumentem a espiritualidade. Fisicamente, os filhos de Iemanjá tendem a obesidade ou, com certeza, a uma certa desarmonia do corpo. As mulheres, por exemplo, acabam ficando com os seios avantajados. São extrovertidos e sempre sabem de tudo. São decididos e ansiosos, não conseguem guardar segredos. São voluntariosos e tomam para si os problemas alheios. São prestativos, gostam de participar de tudo. Curtem o luxo e a riqueza, gostam de conforto de uma vida calma. Até mesmo o jeito de falar e agir são calmos. Porém, a cada segurança de sua prole esteja ameaçada, podem se tornar feras, principalmente as mulheres, muito serenas. São extrovertidos e sempre sabem de tudo, mesmo que não saibam, não se deixam perder no caminho da incerteza. Entre as filhas de Iemanjá, todas são queridas numa casa de axé, mas normalmente se destacam muito pela culinária, pelo carinho com a alimentação dos filhos e pelo cuidado. Normalmente são pessoas que recebem cargos nas casas às quais são iniciadas. São arquétipo de mãe que dirige o lar com eficiência. São pessoas generosas e dadas às amizades, sem realizar planos futuros, com muita meticulosidade, porém se prendem às necessidades do dia a dia. Gostam de dar ordens e são obstinados. Gostam de estar em grupo, dissertando sobre tudo e sobre todos. São francos, alegres, desconfiados sempre no coração. Têm equilíbrio emocional, são sábios e competentes. Bom, aqui vai ficando mais um vídeo do acervo e eu vou deixando aquele grande axé. Até a próxima!